Viagem de uma vida pode ser tão simples como traçar uma rota, convidar o amigo ideal, ligar a ignição e simplesmente partir. Partir deixando apenas para o destino o supremo prazer de tornar o tempo perfeito, numa simbiose entre mota, estrada e paixão. É verdade, com o serviço de transporte de motociclos da Garland, pode fazer o envio da sua mota em total segurança, viajar comodamente de avião e proceder à sua recolha no destino. A Garland dispõe de grades de proteção exclusivas, que além de garantirem o total acondicionamento da mota, permitem também a inclusão do restante equipamento e acessórios. Que a viagem perfeita com a sua mota pode começar apenas no destino. Escolha fazê-la com quem pode torná-la possível. Escolha Garland. Garland, de e para toda a Europa.